glória a Deus. Vamos finalizar hoje o livro que nós estamos meditando, o livro de Salmos 135. Ô palavra abençoada que tem edificado a minha vida, tem edificado a sua também. Eu creio para a glória de Deus. Nós falamos no versículo 19, que diz: casa de Arão, bendizei ao Senhor. Casa de Israel, bendizei ao Senhor. Depois vem casa de Arão, bendizei ao Senhor, que nós vimos no vídeo anterior. Agora continua dizendo: casa de Levi, bendizei ao Senhor. Vós, os que temeis ao Senhor, louvai ao Senhor. Então não importa o seu nome, não importa o seu endereço, não importa a sua igreja, a placa da sua igreja, o que Deus está dizendo aqui. Olha, diz: casa de Israel, bendiga ao Senhor. A casa do Arão, bendiz ao Senhor. A casa do Levi, bendiz ao Senhor. A casa do João, da Maria, bendiz ao Senhor. A casa do José, bendiz ao Senhor. A casa da Joana, bendiz ao Senhor. O ministério tal, bendiz ao Senhor. O ministério tal, bendizei ao Senhor. A igreja tal, louve, engrandeça ao Senhor somente. Glória a Deus, ao Deus que criou todas as coisas. Não ao Deus que foi criado por homens, mas o Deus que é eterno, o Deus que criou todas as coisas. Aleluia! Para finalizarmos, no versículo 21 do Salmo 135, bendito seja o Senhor desde Sião, que habita em Jerusalém. Louvai ao Senhor! Louvai ao Senhor. Se alguém te pergunta por que você louva a Deus, você mostra aqui na palavra, no livro de Salmos. Deus nos orienta a dizer: louve a Ele, porque o louvor é agradável a Ele, o louvor é decoroso a Ele. Ele se agrada com o louvor do seu povo. E nós, quando louvamos a Deus, somos beneficiados, porque adoramos a Deus, não pelo que Ele faz, mas pelo que Ele é. Ele é o nosso Deus e tem cuidado de nós. Deus nos ama. Então louve ao Senhor. Casa do João, casa da Maria, louve ao Senhor. Casa do Joaquim, casa da Fernanda. Enfim, louve a Deus. Louve ao Senhor na sua casa, na sua vida, em nome de Jesus. Que essa mensagem edifique com você para a glória de Deus. Deus abençoe, em nome do Senhor Jesus.